Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Olha só, quero te mostrar essa casa maravilhosa, esse sobrado de 403 metros de área privativa, 525 metros de terreno, 5 suítes, casa ficou pronta, está à venda por R$3.300.000 aqui no condomínio Ilhas Parque Capão da Canoa, lado oeste, lado da lagoa. Meu caro, a lagoa está aqui atrás de mim, não vou conseguir te mostrar, talvez ali de cima a gente consegue ver. Eu quero te mostrar esse sobrado que está com um ótimo preço, ficou pronto há pouco tempo e vamos lá conhecer comigo então? Então, mais uma vez, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma bela obra de arte do setor imobiliário aqui do Rio Grande do Sul. Gente, olha só, aqui tem abrigo para dois carros, colunas revestidas com pedra-ferro. Aqui a gente tem toda a filetada de madeira aqui, gente, olha só que legal isso aqui. Aqui a gente tem, gente, olha só também mais um espaço, um jardinzinho maravilhoso aqui. Eu tava pensando aqui antes de gravar que essa parte ia ficar top se tivesse um laguinho com os peixinhos aqui, porque ali tem uma porta-janela da sala e eu vou te mostrar, ficaria sensacional. Mas mesmo assim já é bonito isso aqui, gente, olha só. E eu tô aqui, hoje é mais ou menos, esse horário é mais ou menos 6 horas e o sol tá batendo na frente da casa. A casa ela é frente oeste, tá bom, gente? Tem um terreno maravilhoso, 525 metros de terreno, 15 por 35. Um terreno com bastante testada, bastante profundidade. Um terreno ótimo para você morar. Vamos entrar então, gente? Essa é a casa que eu vou abrir para você. Dá licença, porque só abre a chave da porta da frente o proprietário. Então dá licença, eu vou entrar na sua casa. Eu vou te mostrar ela detalhe por detalhe. Acabei de entrar na casa aqui. É a sua casa, tá com um ótimo preço. 3.300.000, proprietário estuda receber um imóvel, um parcelamento. Acabei de entrar aqui, gente, ó, pé direito alto, lareira revestida de mármore, gente. Esse mármore aqui, ele tá parecido com o Calacatta, mas eu vou ver certinho qual é o nome dele, que eu nem sei. Olha que lindo esse mármore, gente, olha só. Calacatta não, isso aqui é um Nero Marquina, gente, olha que legal isso aqui. E na verdade é uma porcelana que imita então um mármore, olha que lindo. Esse aqui é o São Gabriel preto, lareira a lenha. Aqui dá pra fazer uma segunda sala, gente, que eu falei pra vocês, ó. Olha que legal, imagina os peixinhos correndo, ia ficar legal, né? Uma sugestão pra você, meu querido proprietário deste belo imóvel aqui na praia de Capão da Canoa. Olha que legal, gente, ó, duas aberturas de vidro, lado sul, né? Então o sol da tarde vai sempre bater aqui na casa, ela é bem iluminada, bem arejada. Então aqui seria a sala de estar, aqui seria a sala de jantar, né? Nós temos uma varanda, que hoje é difícil algumas casas ter. Essa casa tem uma varanda sensacional. Olha que gostosa essa varanda aqui, gente, ó. Você botar uma rede aqui e ficar desfrutando aqui, até para colocar uma piscina se quiser aqui. Ali uma área verde, lá atrás passa um laguinho, tem um laguinho lá, gente, ó. Olha que lindo lá, ó. Olha o tamanho desse terreno, meu cara. Deixa eu te mostrar ele. Olha só, vamos aqui no fundo do terreno, quero te mostrar, para você ter uma ideia, 35 metros de fundos é um belo de um terreno, gente. Olha só, tudo isso aqui de pátio seu, ó, e você tem um imóvel de 400 metros quadrados. É sensacional, lá em cima tem um terraço, a gente vai ver. É muito top essa casa aqui, gente. A palavra exata para ela é exuberante, é uma oportunidade, que o preço tá bom. Só para ter uma ideia, tem casas aqui menores, menores e com valor a mais, gente. E não tem o alto padrão dessa casa aqui, o acabamento, os detalhes, gente. Porcelanato 1,20 por 1,20. Churrasqueira maravilhosa. Olha o tamanho, gente. Aqui é a cozinha do imóvel, tá, gente? Cozinha aqui. Aqui é o espaço gourmet, cozinha, todo aquele balcão lá. Planta bem distribuída. Sensacional. Olha quantos pontos de tomada tem aqui, gente. Olha só, tudo isso aqui o proprietário entrega para você prontinho, olha só. Deixa eu te mostrar a área de serviço aqui. Olha que bacana, ó. Área de serviço, mais ponto para pia aqui. Aqui a gente tem então uma dispensa, um dormitório. Grande, aliás, bem grande. Aqui a gente tem uma porta, vamos ver onde é que está essa porta. Essa porta sai do outro lado ali, gente, está cadeada aqui, tá? Aqui o quadro de luz. Olha que casa sensacional, gente. Um belo imóvel.
e tá com um excelente preço, diga-se de passagem, um excelente preço. Vale a pena você vir conhecer esse belo imóvel. Olha só, gente, aqui é o lavabo, tá? Olha só, já tá todo ele prontinho, falta só colocar a cuba e a pia. Olha que legal esses mármore preto aqui, gente. Bacana, né? Sensacional. Aquela portinha ali é uma dispensa, tá, gente? Pra que o proprietário guardou as ferramentas dele, tem algumas coisas ainda ali, tá bom? Mas prometo que a gente consegue a chave quando você vier olhar, tá? Aqui é a suíte terra, a nossa famosa suíte do vovô, suíte da vovó. Ó, aqui então o banheiro dessa suíte. Olha que belo dormitório, gente. Excepcional o tamanho desse quarto, hein? Ali o cortineiro, gente, ó, o desnível no gesso é para colocar a cortina automatizada, tá bom? Ali espera para ar-condicionado split e os pontos de tomada, falta colocar as capinhas. Vamos subir? Quero te mostrar mais essa casa. Ó, vamos subir a escada então. Aqui embaixo dá para fazer uma adega tranquilamente. O pessoal faz adega aí, né? Embaixo das escadas. E o condomínio Ilhas Parque é um condomínio aqui da praia de Capão da Canoa. E ele fica localizado a 120 km da capital Porto Alegre, tá bom? Temos aeroporto aqui também. Se você precisar vir do outro estado, entre em contato com nós. A gente consegue licença por pouso de vocês, tá bom? Eu vou começar aqui por trás. Olha para a direita, olha que lindo, ó. Eu vou começar aqui por trás, porque tem um terraço aqui maravilhoso que eu quero te mostrar. Bem-vindo à segunda suíte, então, aqui. Olha que quarto sensacional, grande também. Aqui o banheiro dele, ó. Todo em neromarquino isso aqui. E esse aqui é um porcelanato que imita marrom imperador. Banheiro bem espaçoso também. E aqui então a gente tem acesso ao terraço, gente, ó. Ó. Abertura PVC, tela mosquiteira. Eu abri aqui e você já tá ouvindo barulho, né? A porta acabou de bater. Me desculpe, tá? Por estar judiando da sua casa, tá bom? Por favor, me desculpe. Isso aí, a gente pode dar um desconto na comissão. Sem problema nenhum. Olha só, que legal esse terraço aqui, gente, hein? Sentar aqui, botar uma lareirinha, aquela de chão aqui, hein? Ficar aqui de noite só curtindo, né? Essa vista, essa calmaria aqui da praia, né, gente? Olha só o seu terreno, ó. Bem espaçoso o terreno aqui, gente, ó. Olha que lindo, ó. E aqui atrás de mim, eu já tô aqui no final aqui do terraço. Ó, a lagoa lá, gente, ó, eu vou te mostrar. O final do terraço aqui e eu vou acessar, então, a nossa terceira suíte. Vamos lá? Vamos conhecer? Ó, então aqui é a terceira suíte. Seja bem-vindo, então, moça, moço, filho do proprietário dessa casa. Esse quarto pode ser o seu. Aqui split, rebaixamento em gesso, rodapé, a gente fala aqui que é Santo Antônio, tá, gente? Que é todo de PVC. Olha que legal esse banheiro, gente, bem clean, diferente do outro, é bem escuro e esse é bem claro. Ó, acabei de sair aqui então, entrei por ali, tô saindo por aqui, um terraço atrás que interage com as duas suítes. Vimos três suítes, duas em cima e uma embaixo, mais um quarto de empregado. Né, um quarto de serviço. E agora vamos conhecer a quarta suíte. Seja bem-vindo, então, a quarta suíte, que também tem um terraço maravilhoso aqui. Eu já vou ali te mostrar. Só te mostrar aqui o banheiro. Olha só que banheiro lindo, gente, ó. Esse aqui é um porcelanato, tá, que imita o mármore Calacata. Aqui o mesmo porcelanato em 20x20. Tá com nicho já ali. E olha só que bacana aqui, gente, ó. Apesar de não ser na quadra, a última quadra que dá vista eterna para a lagoa, para o pôr do sol, ela tem uma vista sensacional essa casa aqui, gente, ó. Olha a amplitude que dá, tipo assim, tu não tá preso, né? Olha só, tu tem vista para lá, pega toda essa vista aqui da tua sacada, ó, toda vista pro condomínio aqui. Olha que maravilhoso, e nos fundos é uma área verde, gente, ninguém tira aquela vista lá. Eu tô aqui, gente, olha o tamanho desse terraço. Olha que bacana, ó. Legal, né? E aquela portinha também acessa a área social, acessa a sacada aqui. Não precisa entrar no quarto se quiser vir pra cá. Essa é uma proposta muito boa. Olha só, agora vamos conhecer a última suíte, que é a quinta suíte. Vem cá comigo aqui, ó. Olha só essa porta aqui, gente, ó.
porta de alumínio, com PVC, acessa o terraço que a gente tava ali na rua. Agora sim, meu cara, olha o tamanho dessa suíte. Olha que maravilhosa. Olha o tamanho todo de vidro. Linda, né? Olha só. Essa suíte aqui tem tranquilamente uns 50 metros quadrados, gente. Aqui tem, aqui dá pra te abrir tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui abre. Ó, vou abrir um pouco aqui pra não bater a porta, ó. Tudo isso aqui abre. Fica bem arejado, bem iluminado aqui no sol. Essa suíte principal, sua suíte master. Aqui é o banheiro dela, tá, gente? Ela tem espaço ali pra colocar uma banheira de hidromassagem. E dois chuveiros também, se quiser, tá bom? Aqui já tem a sobrecuba, falta só as cubas, já tá prontinha. Um branquinho mais clean. Maravilhosa essa casa aqui. Meus caros, se vocês gostaram desse vídeo, eu vou pedir pra você deixar um joinha, não custa nada, de graça. Aí incentiva a gente a continuar o trabalho. E se você tem interesse em conhecer esse imóvel, nós estamos completamente à sua disposição para que você venha e conheça esse imóvel, que está com excelente preço, um acabamento sensacional, vale a pena você vir mesmo. Se você está procurando em outro condomínio, dê uma chance para o corretor da praia te mostrar essa casa aqui no Ilhas Parque, Capão da Canoa. É um condomínio que está crescendo pra caramba, ele está valorizando muito seus lotes. Quase não tem mais lotes à venda aqui, vendeu quase tudo. E o preço, então, o preço dobrou, gente. E essa casa está com um ótimo preço. Pode ser a sua mais nova moradia aqui na praia de Capão da Canoa. Vale a pena conferir. E se você quer uma ideia para decorar essa casa, quer um valor para vir aqui buscar a chave dela pronta, decoradinha, nós temos também arquitetas que fazem isso para você. Entrega a chave do imóvel por um pouquinho mais decorado, tá bom, gente? Muito obrigado por você ouvir o vídeo até aqui mais uma vez. Quero te agradecer de coração. Até o próximo vídeo, então. Deus abençoe sua semana, seu dia, seu mês, seu ano de 2022. Que prospere muito, tenha muita saúde e paz. E até o próximo vídeo, gente. Tchau!